Hoje eu trago um vídeo de comprinha. Chegou, my friends, eu vim mostrar pra vocês um sapatinho da Shopee. Eu gosto, né? Eu ia fazer assim short, que é bem rápido, né? Mas é, eu tô na pressa aqui na correria. Eu falei, ah, vou mostrar assim mesmo, um vídeo bem rápido. Veio assim na caixinha, ó, bem simplesinha. Mas olha como é bonito, gente, amei. Eu amo, my friends, esse estilo aqui, esse modelo. Eu queria, sabe, um de salto assim. Sabe quanto que ele foi, my friends? R$46, olha. R$45,99. R$46, né? Mas eu amei. Eu vou falar sobre a qualidade dele, se vale a pena comprar ele, né? Ó, que cheirinho de novo. Amei demais. Vou deixar o link pra vocês aqui, tá? Beijos, até outro vídeo. Tchau!